pessoal, bem-vindos a um vídeo maravilhoso desse canal, onde temos Among Us. Só que, além de dois impostores no Among Us, nós teremos também um bobo da corte. O objetivo do bobo da corte é ganhar dos impostores e dos sobreviventes. Se ele for votado para fora da espaçonave, ele ganha sozinho. E o objetivo da gente é, como sempre, não votar no bobo da corte e votar nos impostores para eles irem embora. Não, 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 eu quero ser o bobo. O João é o bobo mesmo sem ser o bobo. Ok. Não sei. Ele pode ser um de nós, né? Sempre é o bobo. Não tem como saber. Ele vai tentar se tirar. Mas tem impostor, né? Tem impostor. Tem dois impostores e tem o bobo também. O bobo tem task? Eu acho que o bobo tem task. Mas o objetivo dele é que saia da espaçonave. Cara, galera, isso vai dar muito ruim. Isso vai dar muito ruim. Eu vou fazer aqui meu reator já. O Nugget caiu. Eu tô aqui com minha mão aqui em cima. Ninguém tá com a mão. Vai aparecer que eu sou o bobo. Parece que você é o bobo. O quê? Não, uma dúvida, né? Vai que não aparece. Aparece. Sim, sim. O bobo vai ser a pessoa, assim, agindo de forma mais... Ó, muito certeza que não reatou, hein? Quem é o mamute aqui da Cal? Tem um mamute da Cal. Só é o mamute, velho. Ah, tá. Só um pedido. Tá fazendo minha tese, que essa tese do inferno, que demora que só. Vou pra elétrica agora tomar um chazinho. Bem pequenininho esse mamute. Cara, será que o Coringa sabe que ele é o Coringa? Mas se goar baixo. Sabe, tem que saber, né? Caraca, velho. Mas se for o Coringa. Eu acho que a Monkey Kiss tá falando isso aí só pra gente não achar que é ela, tá ligado? Mas se impostor mata o Coringa? Aí não tem mais Coringa. Ih, morreu. Exatamente. Cadê os impostores matando gente? Até agora vinha o corpinho. Não sei, não achei corpo nenhum. Será que no Get caiu e era no Get? Será que era? Eu acho que não. Oh, acharam o corpo. Agora, mataram o ovinho. Então, ovinho. Ovinho, você era o Coringa? Não. Ok. Num caso. Corpo no storage. O Guava tá falando Ele caso. É um Mucaso? E ele tá falando dele mesmo? Ah, não. O Guava tava lá. Mas ele tava parado em cima do corpo. Ô, e se ele for o Coringa? Porque se o Coringa achar o corpo, ele ia ficar em cima do corpo, tá ligado? Oh, não! Mucaso matou na minha frente. Guava, larga de ser burro. Mucaso! Peraí, Guava burro. O pessoal tá falando que ele é burro. Acho que o Mucaso não é o Coringa, não. Ele pode ter ficado em cima do corpo, tá ligado? Foi ele que reportou? Não, é porque o outro viu, mas ele pode fazer isso pra incriminar, tá ligado? Cara, mas, ó, matou, não, deixa eu mentir. Ele quer que acuse ele de volta, mas eu não vou. Porque eu sei que você é o Coringa! Gente, eu vou votar no Mucaso. Não, porque o Mucaso reportou o corpo. E aí? Pode votar em mim, mas não tire o Guava do jogo. Eu vou tirar o Mucaso. Cara, tá pra mostrar ou não? Tu não bota, né? Eu vou. Mas o jogo vai acabar, né? Se tiver sido no Get. Vai mostrar aí na tela, né? É. Que no Get. Não, o Get caiu, entendeu? Eu vou tirar o Mucaso. Eu acho que pode ser o Goaba acusando o Mucaso pro Mucaso acusar ele de volta. Por ele estar em cima do corpo. Cara, pode ser os dois, tá ligado? Aí pede. Não era o impostor. E também não era o Coringa. Ele não aparece? Aparece? Não era. Aparece. Não era o Coringa. Tá tudo bem. Eu acho que pode ser o Goaba. Minha companhia tá essa aqui, mano. Cara, eu acho que pode ser o Goaba. Tá ok, eu tô indo. Eu tirei o Mucaso, que foi ele que reportou o corpo, né? Mas assim, era meio óbvio que não era ele. Você tá onde? Elétrica, né? Falei que tava onde? Achei agressivo, tá ligado? Eu precisava de uma dessa aí, não. Cara, eu acho que levei um coice de mula. Morreu? Tem um barreto no canto ali. Não morri. Cara, quem será que é? Eu saí elétrica já. Terminei já. Eu tô com um Genilson aqui, o Mui. Taylor. E aí? Fazer minha última task aqui nas comunicações e ficar de olho. Olha esse Goaba, velho. Será que ele é o Coringa? Ou será que ele é o outro impostor? Mas eu acho que ele é alguma coisa. Eu acho que ele é alguma coisa. Ele tava tentando matar alguém na DM que eu entrei na hora. Ele pode tá fingindo também, velho. Ele pode tá fingindo, velho. É. Cara, é muito difícil. Ele vai matar o Coringa também, vai na merda, tá ligado? Ô, amigo, pode ser calma, amigo, por favor. Tá nervoso, chota. Ô, João, você tá em choque, cara. Você tá em choque. Terminei minhas tasks. Ah, acharam o corpo do Rosa. Tá. Onde que tá o corpo do Rosa? Porque o Goaba tá com a gente na direita, hein? Eu tava com alguém. Goaba é o Coringa. Descobriram que ele é o Coringa! Certeza que ele tá acusando todo mundo. Ah, mas se ele é o Coringa, ele faz o quê? Ele tava dançando do lado do corpo. Não vota no Goaba. Caga pro Goaba. E se ele estiver manipulando a gente? Pra gente pensar que ele é o Coringa, mas na verdade... Ele foi impostor. Meu Deus, vai dar uma merda. Aí eu estou. Para, não consigo pensar tanto, não, velho. Tá começando a queimar o menino. Ok, se o verde tava contigo e eu tava com o branco, então pode ser o Gabriel ou o Goaba. Eu vou falar agora. Eu acho que o Goaba, ele tá fingindo ser o Coringa. Mas por que ele fingiria? Genilson tava, ser impostor à toa. Genilson tava comigo. Ele tava no cons. Onde tava o corpo. Ele não é tão inteligente assim. Eu acho que deve ser ele, velho. Tava na cafeteria. Qual parte? Pro lado das armas. Meu Deus, Goaba! Quase, velho! Caraca, ele ia se tirar! Não! Tá, eu acho.
acho que seja o laranja. Ou é o Guaba manipulando. Eu vou seguir o Guaba. O Guaba tá fazendo task. Não é ele. Ele fez task. Ele é o Coringa. Ele tá fazendo. Ele é o Coringa. Guaba é o Coringa! Ok, então empossou. Pode ser o laranja, porque o Genilson tava comigo. Vou seguir o laranja. Não, a gente tá indo nesse... Tá entre o laranja e o Gabi. Mas o laranja não, é o Goaba. Não, é o Goaba, é o Goaba. Não, é o laranja e o Gabi não. O laranja e o Goaba. Mas é o Goaba. Eu vi ele fazendo task. Ele votou em si mesmo. Ele votou nele mesmo. Ah, agora eu entendi a de vocês. Pô, se a gente botasse votação anônima ia ser muito louco, hein? Cara, eu acho que ela... Votação anônima ia ser complicado, realmente, hein? Eu vou lá no último. Ah, tá pra ganhar pro teste. Tá pra ganhar pro teste. Meu Deus. Mataram ela? Gabi, professor. Mataram a Moon! Ele queria provar, né? Que... Caraca, Goaba. Pode votar em mim, eu aceito. Se vocês votaram no Goaba, vocês são muito bons. Meu Deus, dá skin. Cara, Genilson, tá tudo nas suas mãos, Genilson. E do João? Não, já não confio tanto, não. O João já... Tô nervoso, dele. E se eu for o Coringa, tá ligado? Não tem vídeo, bicho. Mas você sabe se é o Coringa só no começo, Moon? É verdade, vai ganhar pro task. Calma, tudo certo, tudo certo. Cara, tá tudo na esperança das tasks. Estou fazendo os materiais de casa, galera. O estudo. Olha ele botando nele mesmo. Ele tá na esperança. Olha, ele foi um péssimo Coringa, ele podia ser melhor. Ele devia ter causado mais um pouco. Goaba, ninguém vai votar em você. Para de me acusar. Ainda bem que ele só tem um botão, né, velho? Ainda bem, porque senão eu ia ficar apertando essa ideia. Goaba, para, mano. Isso aí, mano. Tem que... Não, tô falando aqui, né? Mas os caras não esquipam. É tu ainda não esquipou, não. Ah, que tem um chato, né? Tá no segundo chato. Todo mundo sabe sobre minha identidade secreta. Não é tão secreta assim, né? Talvez um dia em 2009 tenha sido já. Primeira vez que ele votou em si mesmo, a gente já meio, né? A gente já tá tipo, ligado? E aí, pessoal, quem vocês acham que é? Eu sei quem. Você morreu, né, animal? Genilson. Que é, tá de fase. É você, Genilson. Tô pensando na boa mesmo. Sim, sou eu. Cara, falta uma task, tá ligado? Uma task. Eu só queria que alguém acabasse a task que precisa. Se pai é o Goaba, não deixa vocês terminarem as tasks. Não, o que eu tô dizendo é, talvez seja o Goaba que não tá porque fazendo não a última tá fazendo task. Entendeu? É, eu tô falando da última task. O que é isso aqui no chat, exatamente? O quê? O que é isso aqui no chat? Gabi safado, me matou. Será que eu era o Coringa? Será? Não, o Gabi matou, velho. Não. Essa foi muito ruim! Foi muito ruim, João! Não, o Gabri matou, velho! Foi muito ruim, João! Eu perdi as forças, João. Nossa, foi muito ruim, velho! Mas eu vou falar uma parada aqui, Pedro. Meu Deus, velho! Vai empatar. Olha o empate aí, ó. Tá tua cara. Olha o empate. Pior, o outro passou e o Goaba era o Coringa. Cara, eu acho que ele podia ter sido o melhor Coringa. Não foi um tão bom Coringa quanto eu esperava. É, mano, como que o Genilson não notou que era o João? Não, ele nem notou, você tava deixando rolar, tá ligado? Eu notei, mano. Mas tava só no meme. Meu Deus, velho. Na moral. Depois que ele matou a mulher ali, já. Desgraçado. Lá vamos nós para uma próxima partida. Como será a vida de um Coringa, velho? Eu queria ser um Coringa pra saber. Não sou eu, sou muito gente boa. Não sei o que eu confio, velho. Eu não confio no Jota. É um desgraçado. Cara, mas ninguém confia em mim nesse jogo, tá ligado? Mas você não, é não, falso! Matou todo mundo na última, velho. Cara, eu não matei ninguém, velho. Não. Matou ao vivo, velho. Eu fui o primeiro que você matou, cara. Eu não sabia que era você, tá ligado? Tá. Cara, ele é muito falso. Mano, toda vez acontece isso. Mataram o vermelho. Mataram o vermelho! Ah, tá. Pera, mataram dois já. Azul. Azul? Peraí, já entendi. O João é o Coringa querendo que eu acuse ele. Vou ter mijar. O azul é o Coringa querendo que eu... O azul é o azul. Eu não consigo entrar na votação normal. Cara, não sou eu. E eu acho que o João quer que eu acuse ele, porque ele é o Coringa, tá ligado? Mas se falam outras pessoas aqui. Quê? Eu vi a faca e o corpo. Tu viu a faca e o corpo, mas tu viu o azul matando? Querendo que eu acuse. Mas João. Foi uma double kill. João, foi você que matou, João? Foi você que matou, João, e reportou? Sim. Ele não é o Coringa. Não é o Coringa. Fui de azul, mas João, eu sou o azul, mano! Ai, agora já era pra minha vida. Não sei mais de nada. O Alvinho do nada, velho. Meu Deus. Cara. Ah, mano. Matamos o impostor, pelo menos, né? É? Como assim? Não era o Alvinho? Como ele não era um impostor?
Vai dois desses três. É o João, velho. Vota no João. Ele é um impostor e tá pagando de Coringa. Como assim, vota, gente? No João. Ele tá pagando de Coringa e ele não é o Coringa. Olha. Ele tá fingindo ser o Coringa. Por João tá fingindo ser o Coringa. Não, ele não é o Coringa. Vota no João. Não sou vota eu, dá skip. Vota no Baby. Ele tá fingindo ser o Coringa. Me segue, galera. Vota nele. Ele não é o Coringa. Momento, mostrar alguma task. Ele tá fingindo. Vota nele porque o dele tá cinza aqui pra mim. Cinza? Igual como se ele tivesse morrido. Confia em mim. Vota no verde, vota no verde. Eu tenho certeza que ele não é o Coringa. Deu skip, né, João? Skip. Eu falei! Ele tava pedindo! Uau! Gostei. Desculpa, Alvinho. Perdoa, Alvinho. Perdoa. Pô, se alguém, não, se alguém sempre é boa. Aqui, sempre é boa. Botei... Não, a Mukase é muito inteligente, né, velho? Eu matei o Alvinho, ela mata o Alvinho e depois volta. Ah, então se não é o JV, o Alvinho é o JV. Não, é assim, eu já sabia que era você. Só que eu já tinha votado no Alvinho porque você tinha dito com muita convicção e eu acreditei. Só que! Mas você... se eu acusei o Alvinho e não era o Alvinho, então sou eu, pô. O negócio é a minha palavra contra dele, você foi na dele. Me perdoas, Barbu! Mas pelo menos eu sabia que ele não era o Coringa. Olha. Agora eu tenho outra teoria. Genilson tá bugado. Genilson é o Coringa? É o próximo episódio. Quando que é o posto mesmo? João, fingindo ser o Coringa. Ai, credo, botei o rosa no vermelho. Ah, dá a cara dele, né? É um safado, velho, um safado. Não, estranhamos isso aí, né? Que a outra impostora tá calada aí. É, agora eu vou falar que a Mukase é a outra impostora. Não, tô comentando aqui só. Tô ajeitando aqui a... Ah... Tu-turu-tu-turu. E aí, Maria? Chegou no céu? Tu-turu-tu. Aí vamos ver onde é que então, você vai. Vamos ver o que vai. Quem é o Coringa? Genilson, você é o Coringa? Não. Não é o Genilson, Coringa. Tá. Então é o Bunny ou o Gabri, os impostores. É o Goaba. Impostores? Não, o Coringa. Ou o Coringa já morreu. Coringa morreu? Quem matou o Coringa? Suspeito do branco. Do nada ele me mandou uma dessa. É, Goaba. Se o Coringa morreu, se não morreu, ou é o Rosa ou é o outro. Onde a Mara morreu? Não há dois, velho. Respirando. Não tinha suficiente pra ela. Por que que de novo eu fui o primeiro? Eu sou burrinho, calma. Tá errada, parceiro. Eu sou do Alê. Não, mas ele tá sempre no lugar errado na hora errada, né? Pô, meu. Sabe qual foi a merda? O Goab matou um lado e eu subi a navegação. Quando vi, tem outra pessoa aproveitar e matar também. Quando eu matei o corpo, ó, vi do lado. Boa tarde. Opa. Velho, eu nem vi corpo nenhum. Então, você não viu da mais dele? Ó, viu o maior, viu o maior inocente daqui, velho. Desde o princípio. Ó, viu crewmate. Terquinho crewmate. Não dá. Até quando tem três impostores, eu sou o crewmate, velho. Bom, ganhamos. O Goaba era o impostor. Boa! Valeu! Caraca, velho. Caraca, que impressão. João fingindo ser o Coringa. Que desgraçado! Eu falei nada. Mano, fingindo! O cara deu uma brecha pra tentar voltar em mim ali. Cara, que safado, velho. Aí quando eu for, vou me emocionar muito. Vou perder tudo, as estribeiras. Bom, vamos embora. Um case. Oi. Anda comigo. Por quê? Você quer me matar? Não, você é impostor. Hã? Hã? Ah, o quê? É um case de news. Vou andar com você, mamu. Não, você, mamu. Que... João é doente? João tem um tipo de doença? Sou doente, então é doença. Não, ele faz o jogo dele. Ele é uma amiga Case. Me mata aqui na frente de todos. Tô matando já, João. Vocês estão com um papinho meio torto. Ui, tenho três testes na elétrica. Vou até aproveitar e ficar aqui. Ai, morri. João morreu. Pronto, agora a culpa vai vir pra mim. Ele morreu. Vermelho, eu vi você passando. Agora a culpa vai vir pra mim. Oh, não. João, para. Você sabe que não sou eu. Oh, não. A culpa é minha. Ai, ai. Gente, a culpa tá vindo. João, para. Não fui eu que te matei, não. Para, velho. Desgraçado, velho. Sou inocente. Eu não matei. Ele, Fui de vermelho logo. Mete o vermelho aí logo. Vermelho. Tá ótimo. Olha esse, vai com as outras. Não, fica calado aqui, pô. Eu morri. É, pô. Fica calado aí, por favor. Por que tu botou na cala, então? Fala com a mãe. Fala com a mãe na cala também. Chama ela aí. Quê? Meu Deus, o vermelho do Bando! Boa, galera! Eu não acredito que o vermelho era o Coringa. Perdeu uma tacada. Cara, a gente perdeu numa só. Eu não acredito que a gente perdeu pro Coringa. Cara, a gente perdeu pro Coringa! O Goaba gritando vermelho! Tá ligado? Eu confiei, velho! Meu Deus! Jogo lixo! Não, vou fazer aqui. Tem que ter cuidado com o Coringa. Eu não vou dar com a Manu, não, porque já vi que dá merda. Né? Maria, nem foi eu que te matei! Tu nem me protege e tu deixa eu morrer, tá ligado? Oxi, tá achando que eu sou o quê? Guarda-costa, é? No mínimo. Eu sou guarda-barriga, mano. É caliente. Eu sou caliente. Caliente é o Alvinho. Ah, pô, pra mim que eu confundo, velho. Cara, que ódio que a gente foi bobo da... A gente foi tudo bobo. Que ódio. É o laranja. O laranja. O laranja. O laranja. O laranja. O laranja. O quê? O laranja ventou na minha frente. Ah, é? Na minha frente. Aff, diga! Olha ali, ó! Mandou o Aff, diga! Ele tá mandando um Aff, diga!
É melhor o Coringa. Mas por que que seria eu o Coringa? Eu só tô falando que é ele, eu não falei que fui eu. Realidade, Gabriel Coringa. Só volta, só volta no lado, tá ligado? Tentou na minha frente. O cara já fez a merda dele. Já... Caraca, meu Deus do céu. É porque assim, ele esperou eu ir pro O2, na hora que eu cliquei no O2 ele ventou, só que ele achou que eu não tinha visto. Nos escudos! Ah, não. Vermelho é o Coringa. Não acho que o aviso seja o Coringa, não. Tá com a faca e o queijo na mão. Bota aí, Gabi. E o rato. E comeu o rato. Mano, bota. O que é, velho? Pelo amor. É ele que falta a sopa. Só falta você, bro. Agora só falta. Mas aí fica a situação que está ecoando na minha cabeça. Se o Gabi não for o Coringa, o Avinho está acusando o Gabi à toa, dizendo que ele ventou. Coringa, ele é o impostor. Não, se ele não for o impostor, você é o Coringa. Porque você acabou de dizer que ele ventou pra gente te acusar! Vai haver replay nisso aqui, tá? Vai haver. Você não falou que veio ele ventando? Vai ter replay nisso aqui. Ele me chamou de burro na rodada passada? Foi, né? Só pra... Gente, olha, a teoria. O Alvinho é o Coringa e errou de propósito falando que o Gabriel inventou pra gente expulsar ele da espaçonave. Ele é o impostor e tá pagando de Coringa. E agora? O que a gente faz, hein? Olha só, na última vez não confiaram em mim. Eu vou falar mais uma vez. Eu sou crewmate. Eu não sou impostor. Então me fala por que... Eu vi um caso saindo do Shield do ladinho do duto. Mas ele pode estar fazendo teste. Mas ele pode estar fakeando. Eu vi o Gabri saindo do duto na minha frente e não era ele, João. No caso, estava fazendo as luzes. Como é que ele estava fazendo as luzes se tu vê ele saindo do duto, João? Então, ele estava perto do duto das comunicações. Mas as comunicações não ficam perto das luzes. Nas comunicações, não. No Shield. Mas o Shield não fica perto das luzes. Eu sei, mas eu vi ele estava no Shield. Ele saiu no Shield quando reportou. Ai, meu Deus do céu, tô nervosa. No caso, tá com os olhos. Só mantém isso aqui. Ai, eu não sei. Me ajuda, cadê o Alvinho? Alvinho, você é o Coringa, não é? Não, meu Deus, eu falei que não. Genius morreu. Vamos de skip. Não quero tirar ninguém, a gente já perdeu uma vez pro Coringa. Vamos de skip, tá tudo numa boa, né? Vamos de skip. Suspeito da trefa. Eu vou falar, o Gabriel tá usando hack. Será mesmo? Sim. Por que você votou em mim, João? Qual foi a explicação pra ele votar em mim? Problemático, velho. Ele é muito doente! Nossa, o João é doente, meu Deus. Você me chamou de quê? Doente. Ponto, ele vai me tirar. Agora. Não gosto dela, ficou 5 dias sem vídeo. Moquei. Tá bom. Vamos lá, João. Vamos lá. Eu também não. Vota no João, hein? Só pra ele calar a boca. Vou votar no João porque ele joga LOL. Tu joga Valorant? Muito melhor que LOL. Peraí! Parou! E se o João tiver me fazendo ficar com raiva dele, pra eu votar nele, porque ele é o Coringa? Desculpa, faz sentido. Você. Então vota em mim, pode votar em mim. Então, velho. Ai, velho, certeza que é a Amara. A Amara se aceitou muito fácil, vocês votam em mim, então, sei lá. É. Eu não aceitei nada, não fiz nada. Esse tom de voz assim, falho. É, gente, vota em mim, então. Aperta lá o botão. Só as metaforadas. Só 2 impostos vivos. Apenas, né? Safe pra caramba. Tá fingindo a aí, né, safada? Sai daqui, João! Se move aí, eu sei que tá me vendo aqui. Eu tô te vendo no cantinho, dá licença. Se move, vai. Agora não tô te vendo mais, espera que eu não tô te vendo. Não tô gostando dessa conversa aí não, viu, galera? Eu vou te contar. O Alvinho morreu. Bom, Alvinho, agora que você morreu, você era o Coringa? Não. Então ele nunca foi o Coringa. Não era o Goaba, não é a Trefa, não é o João. Não é o Goaba, não é a Trefa, não é o João. Então é o Mucaso e o Barreto. Vota no Mucaso. Falei que era. Por que eu vou votar então na próxima? Vota no Mucaso. É o Mucaso, velho. Eu sei que é a Muquês, mas tudo bem. Não sou eu! Tudo bem. Vota no Mucaso! Como que eu matei essa pessoa, Mucaso? É você. Vota no Mucaso. Bora, vota logo! Barreto votou nele, a Trefa votou na Trefa, a Trefa pode ser o Coringa. Ok, ele não era o Coringa e ele também não era o impostor. Não sou eu! Um amor que pequenino queria matar. Cara, se vocês tirarem uma agora e não for, que não sou eu, é o Barreto, tô suspeitando o Barreto. Cara, não sou eu. Trefa, confia em mim. Bota no João. Bota no João, Casey. Por quê? Porque eu? Você falou que não era eu. Juro que não sou eu. Juro por Deus que eu sou inocente. Vamos te gaveta agora? Ai, ai. Mamona. Eu sou inocente. Tá bom, fera. Cara, eu não confio em você! Você é falsa! Ah,
Ai, perdemos mais. Perdemos quê? Mesmo. Perdemos. Sabe por que a gente perdeu? Porque uma não fruta. Sou eu, e é o João. Uma fruta, sua amiga tentou ajudar e me matou na câmera. Goba! João, tô no Coringa. Oh, posso falar uma coisa aqui? Porque ele matou mais que impostou. Ah, galera, o vídeo vai ficando por aqui. Eu espero que vocês tenham gostado. João, você era o Coringa? Você era o Coringa, João? Eu era o Coringa, eu morri. Ah, tá. Então deixa seu like aí embaixo, que é muito importante para o canal. Espero que vocês tenham gostado. Se quiserem mais esse modo de jogo, que eu gostei muito, eu me diverti. É muito bom. Comenta se vocês acharam. Deixa muito like, é muito importante. Meus amigos estarão aqui na descrição. Confiram. E deixando seu like, você me deixará feliz. É de graça, não cai dedo nenhum. E é isso, até o próximo vídeo. Tchau!